Fazer pão é um exercício de observação, mais do que tudo. Por quê? Eu tô falando aqui do pão de fermentação natural. Por quê? Porque o pão de fermentação natural, na verdade, assim, quando você sabe o método, quando você, né, tem o conhecimento prévio para você fazer a massa e você vai adquirindo experiência, você vê que você não tem tanto trabalho assim, manual, né? É muito mais um exercício de observação e de interação com a massa do que, ah, agora eu sei tudo, eu domino. Não, a gente não tem como dominar a massa de pão. A gente tem o eu acredito que a gente pode dominar um método, tá? Mas a massa de pão a gente vai aprender a interagir e a perceber o que ela tem a nos dizer. E aí a gente vai fazer testes e ver o que que funciona melhor pra gente, tá bom?